Pedrão. Aí, ó, aprendi com o mestre agora aqui o segredo, hein? Agora os caras aí podem esperar que o Pedrada vai vir 2.0. Fala galera, estamos aqui na Grace Bar Headquarters em Floripa, muito feliz, seminário rolando, casa cheia. A gente trabalhou um pouco de wrestling, né, uma parte takedown ali do jiu-jitsu, coisas que eu venho fazendo muito na minha luta, mostrando o conceito para eles, distância, né, entender quando e como fazer as posições que a gente trabalhou hoje, então tá sendo muito legal. A galera já vai acompanhar aí também, tá sendo gravado, vai ficar aí no GB Online, espero que vocês curtam e vamos que vamos, tamo junto. Aqui na Grace Bar Headquarters em Floripa, muito animado, cheguei ontem aqui, ministrei um seminário ontem, tive um probleminha com o voo, cheguei bem perto, não consegui muito aproveitar aqui, né, o HQ, hoje eu tô aqui já com acordei cedo. Uau, hoje tive a oportunidade, né, de tomar um café aqui no restaurante da Grace Bar HQ, muito, muito maneiro mesmo, tudo muito bem organizado, agora eu tô aqui, né, podendo aproveitar mais um pouco do dia, estamos na academia, fazer aquela força, que força só é ruim pra quem tem pouca, né. Galera, beleza? Pedro Marinho aqui, e no aeroporto já. Só queria agradecer geral aqui de Florianópolis, todo mundo que compareceu ao seminário, foi muito irado. Tive 3 dias aqui, muito especiais, energia muito boa, e já tô de volta aí perturbando você. E o seminário já vai estar disponível, galera, na GB Online. Quem quiser conferir, vai lá que tá maneiro, tá só a nata, só o segredo. Valeu? Tamo junto, e é isso. Valeu!